Oi, pessoal. E aí, tudo na paz por aí com vocês? Como vocês estão? Por aqui nós estamos todos bem. Louvado seja Deus. Gente, o vídeo de hoje, vou levar vocês com a gente. Nós vamos na cidade de Goiás. E aí, vocês conhecem essa cidade chamada Goiás? Se vocês conhecerem, deixem aí nos comentários para eu saber. Que é uma cidade histórica, muito bonita, né? Vem muito turistas. E quando chegar lá na frente, vou mostrar para vocês, vou contar o que eu estou indo fazer nessa cidade. Tá bom? Já não sai daí. Se você é novo ou nova e ainda não for inscrito, inscrevam-se no canal, ative o sininho para todas e compartilhe os vídeos, gente. Compartilhe, porque sem vocês, né, não tem motivo de ter canal. Então é isso, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. E eu vou levando vocês aqui, mostrando essas paisagens maravilhosas. E vou tentar gravar o máximo que eu conseguir por lá, tá bom? Aqui tá indo só eu e a minha filha e meu esposo. O netinho ficou na casa da minha sobrinha. Ela pediu para deixar ele lá. Então, nós já saímos, já passamos na casa da minha sobrinha, já deixamos ele lá. E é isso. E agora nós estamos a caminho da cidade de Goiás. A Eduarda ia ficar também, gente, mas eu resolvi trazer ela. Porque hoje o transporte deu um problema no ônibus e não ia puxar. Então, né, trouxe ela para sair, para dar um passeiozinho, né? Alô, aí, meu bem. Oi, pessoal. Tudo bem, né? Bora com nós aí, vai pra Goiás. É, nós vamos tentar gravar o máximo que nós conseguimos por lá. Tá bom, gente? Então, sem mais enrolação, simbora! Gente, tem uns lugares lindos, paisagens maravilhosas. E tá um calor por aqui, gente. Onde vocês moram? Como que tá? Gente, eu vesti até uma roupa fresca e eu vesti uma outra, mas tava calor demais. Falei, não, tem nem como vestir essa blusinha de alcinha aqui bem fresquinha. E mesmo assim, o calor tá demais. Aí, bora. E aí, filhinha, você tá feliz de estar indo para Goiás hoje? Apesar do calor, né, nós estamos animados, né? É, porque o calor aqui sempre é ruim. Se a gente for ficar triste quando tá calor, verdade. Olha que linda a paisagem. Losing all my
Até que enfim chegamos. Gente, aqui tá igual lá na minha cidade. Conta aí pra eles. Pior, mas porque o vidro agora tá fechado. Nossa, gente, nós já chegamos. Agora eu vou mostrar. E aí, vocês gostaram da paisagem? Vocês gostam muito assim que mostrar as paisagens pra vocês? Eu tentei gravar o máximo, assim, que eu pude, sabe? Gente, eu tô derretendo. Vou pegar meus documentos aqui e vou descer ali, mudar de cidade de Goiás. E vou levar vocês comigo. Tá aqui? Então vamos descer, né? Aqui. Aonde nós vamos? Eu vim aqui fazer a minha identidade, que ela venceu, o meu RG, né? Então, pessoal, nós já estamos aqui na espera e nós estamos aqui aguardando. Sim. Né, Eduardo? Eduardo, acabou com o seu carro de tanto que tá passando a mão. Já tava. Virou no meio do lado. O que você ia falar? Eu vou te perguntar se o primeiro vai olhar, se está bloqueado, se não está, se precisa ficar vivendo. Não, mas tá. Só isso? Só? Não. Tá. Gente, então eu vou aguardar aqui. E depois que terminar aqui, nós vamos subir lá em cima, no setor aeroporto, nós resolver outras coisas lá. Já não sai daí, simbora, porque tem que fazer companhia, hein? Pessoal, olha onde a Eduarda tá sentada. Nós estávamos ali olhando os peixes aqui no rio, tem bastante peixe. Ah, é uma pena que não dá pra vocês ver. Eu tô aqui em frente ao VaptVupt, vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Tô aqui em frente e tô esperando chegar a minha vez e até agora. Gente, eu tô numa dor de cabeça. Não sei por quê. Eu acho que é o calor que tá demais, né? Nós estávamos aqui olhando os peixinhos aqui, gente. Coisa mais linda. Olha o lugar. Em frente ao VaptVupt. Eu acho que já tá quase chegando a minha vez. Saí aqui fora pra... Porque já tinha muito tempo que nós estávamos lá dentro, né? Pessoal, agendado hoje 1:40, já são quase 4 horas da tarde e nada, estamos aqui à espera. Minha mãe, pessoal, vocês não sabem o que aconteceu comigo. Vocês viram aí, eu tive que ir na farmácia, fui no hospital. Eu teria que passar por uma consulta, não dava tempo. E deu uma dor de cabeça, uma dor na nuca muito forte, começou a radiar para a cabeça. Aí eu fui lá no hospital, teria que passar por uma consulta, não iria dar tempo. E eu fui na farmácia. Eu sempre tive pressão baixa. Só que agora, hoje, eu me surpreendi. A moça lá me aconselhou para mim fazer um acompanhamento com o cardiologista, para estar acompanhando, né, o negócio da pressão. A minha família toda tem problema cardíaco, né? Para quem acompanha o canal e há muito tempo atrás viu que meu irmão faleceu com problema no coração também. Esses três meses atrás. Então, eu fui lá, a pressão minha está altíssima e deu uma dor de cabeça. Uma dor na nuca irradiando pra cabeça, assim, sabe? Gente, eu saí daqui quase segurando pra não chorar de tanta dor que eu tava sentindo. Agora eu já peguei a senha aqui, agora. Eu vou ser a próxima a ser atendida, graças a Deus. Ah, e lá a moça, ela me passou um remédio e eu tomei. Eu já estou me sentindo bem melhor, graças a Deus. Então é isso, gente. O que nós vamos fazer depois que nós sair daqui, eu vou mostrando pra vocês tudinho, tá bom? Pessoal, muito custo, demorou tanto. Eu achei que nós íamos embora logo cedo. Gente, o céu, já tô descabelada. Já fiz o RG. Já consegui resolver tudo.
Vocês viram aí, gente? Eu não quis falar lá dentro, que eu tava lá dentro do VaptVup. Gente, minha cabeça tava quase explodindo. Eu tava quase dando um trem em mim lá dentro. Nossa, mas tava demais. E agora nós vamos parar aqui, nós vamos fazer um lanche aqui. Né, Eduarda? O que é que você vai querer lanchar? Nós não gostamos de pastel, né? Que acompanha os vídeos aí, né? Você sabe o quanto nós gostamos de pastel. Vou ver se encontro pastel. Nossa, eu amo pastel, gente. Gente, eu tô aqui no Mercadão, aqui em Goiás, ó. Então é isso, bora lá. E aí, bora lá lanchar? Bora, Eduarda. Chegar em casa. Voltar pra casa. É. Isso mesmo. Gente, eu vou mostrar aqui como é que é aqui no Mercadão pra vocês. Já fiz tanta compra nessa loja aqui, ó. O Mercadão, ó, mudou tudinho, tá vendo? Olha. Tá tão embaçada a câmera. Hã? Aqui. Uhum. Foi. Tinha um pastel delicioso. Gente, o calor continua. Deu pra lavar minha mão. Era aqui. Olha que interessante. Lá no fim. Nossa, olha os quatro. Que lindo. Nossa. Não, mas tá só dando uma passada aqui. Lindo, ó. Deixa eu sair daqui da frente, gente. Quatro lindos. Oi, tudo bem? As damas da mãe. Vem, Eduarda. Olha, o balainho. Gente do céu. Tanta coisa linda. Pois é, eu também. Ó. Oh. Uma coça. Agora foi zero. Coça zero? Uhum. Ó, empatinho, Eduarda. Tem empatinho aqui também, ó. O que mais, gatinho? Mais alguma coisa? Também. E aí, tá gostoso, Eduarda? Gente, eu pedi um suco. A Eduarda pediu um suco de tamarindo. Eu pedi dois de laranja, um pra mim, um pro meu esposo. E aí, o seu, meu bem? De que é? E o meu, gente, é de carne com queijo. Que delícia. Esse meu aqui é de carne com queijo. Então é isso, gente. Nós vamos comer um pastel que eu acho que se eu pedir alguma coisa aqui, eu mostro pra vocês. Mais algum lanche. E é isso, nós vamos lanchar aqui e aproveitar esse momento aqui, essa tarde que maravilhosa. O meu? Gente, olha aqui que maravilha. O que, Eduardo? Aqui, eu queria ler esses três. Ah, tá embaçando. Não, minha filha, vambora, filha. Quanto é lindo, gente, aqui. Quantos artesanatos. Mas nós vamos ter que ir embora. Nós já lanchamos. Gente, olha aqui que lindo. Olha aqui. Olha o tamanho dessa estátua. Gente, que lindeza. Eu fiquei besta de ver. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. A primeira, vamos fazer uma foto? Gente, tem até grampo na cabeça. A gente teve prazer. Ah, ainda tem coquinho. Ó. A mãozinha dela. Não é mesmo? Coquinho. Tem até...
Não, não derruba não, porque ele é o fundão. Então é isso, bora tirar uma foto aqui, guarda. Tem que pausar o vídeo. Isso, pessoal, nós já lanchamos e agora nós vamos embora pra casa. Viu? E agora eu vou gravar lá mais pra vocês. Só quando eu for pegar o Pedro Neto lá na casa da minha sobrinha. Tá bom? Vocês estão por aí, gente? Tá tudo bem aí? Espero que sim, que esteja tudo bem por aí, tá bom? Gente, eu falei pra vocês que eu ia mostrar pegando o meu filho lá na casa da minha sobrinha. Só que não deu, porque chegamos à noite e ela tava fazendo o bebê dela dormir. Então não deu pra gravar, até porque iria fazer barulho, né? E aí, bora tomar um cafezinho? Gente, então é isso. Quero pedir para vocês, olha, eu já sei que vocês compartilham, mas continue compartilhando, tá bom? Que isso ajuda muito o canal. Compartilha nas redes sociais para uma amiga, para um parente, para, entendeu? Vai compartilhando, gente. Afinal, sem vocês não teria motivo de eu ter canal aqui no YouTube, não é verdade? Então é por isso, conto sempre com o seu apoio daí. Ah, e se vocês não são inscritos ainda, inscrevam-se no canal, ative o sininho para todas, entendeu? Deixem nos comentários de onde vocês são, de onde tá chegando o meu vídeo, tá bom? Então é isso, fiquem na paz, um grande beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!